Thank you.
acordo. Mas não fica bravo. Vai de a pé agora. Partiu. Thank you.
passou um pouquinho da conta. Era pra cortar 6 pra 6, faz 10. Thank you.
Yeah.
esse nome, viu? Qual? Tem que ser Pedro. Por isso, então, vamos esperando.
Thank you.
Thank you.
Foi que sei lá. Foi. Thank you.
Olha! A confusão!
tava, se o cara te acordou, você tava assim, super já que você tava abrindo. Você tem a barriga pra baixo, um dãozinho e o estudiceiro assim, cobrindo na cara. Aí na hora que te acordou, você tirou uns papinhos de barro. Thank you.
dois. Hoje é só um jogo. Mais um jogo que eu tô contando. Batu, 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 batu,